rima. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai aprender a desenhar o Bidu passo a passo, tá? E a gente vai fazer o Bidu, sabe o cachorrinho quando ele tá com o bumbum pra cima olhando pra baixo assim, né? É desse jeito. Então a gente vai começar a desenhar o Bidu, a gente começa aqui, ó, pelo nagão dele, ó. Vamos fazer uma bolota. Bem grandona. Tá legal? Quem é o Bidu? Quem é o Bidu, filho? Cachorro do Franjinha. Ah. Aqui você já pode puxar um traço pra baixo. Tá legal? E esse traço pra baixo aqui, ele vai dividir o bigodinho do Bidu, ó. Dois pra um lado. Dois pro outro. Ok? Saindo aqui desse último bigodinho, a gente vai começar a fazer a bochechona dele, ó. E puxou reto lá na carinha dele. Do outro lado a mesma coisa. Meu, abaixa, Rick. Tá vendo? Agora, a gente vai fazer a região dos olhos dele. Presta atenção porque a gente vai fazer uma curva aqui encostando nessa lateral meio que reta que a gente fez. De um lado. Do outro lado. A gente já pode fazer o olho. Um olho. Outro olho. Agora aqui em cima, a gente vai fazer, ó. Mais a sobrancelha. Outra sobrancelha. Mais uma. E outra. E sem fechar, a gente faz a orelha, ó. Orelha do Bidu que parece uma nota musical, né? Agora presta atenção. Desse lado aqui... Não parece uma nota musical. Desse lado aqui, parece sim. A gente vai puxar uma patinha. Ok? Mesma coisa aqui, ó. Só que aqui... Você viu que aqui a gente não encostou na bochecha. Porque aqui vai subir, ó. Uma reta. Curvou lá na sobrancelha. Tá? Presta atenção. Aqui vai sair a patinha de trás. E aqui a gente fecha. Sobe aqui, né? Que é o rabinho, ó. Tipo uma bandeirinha aqui, ó. Rabinho do Bidu. Tá legal? A gente faz as sardinhas dele. Pode pintar o olho de preto. Aqui no nariz a gente pode fazer um brilho. E pinta o resto de preto. A barbinha dele também. E é isso. Tá pronto o nosso Bidu. Se quiser colorir, pode colorir de azul, né? Que é a cor dele. Mas tá bom, né? Só uma última coisa aqui que eu tô vendo aqui no desenho, né? Ó, fecha aqui. A patinha dele, né? Agora sim, tá? Perfeito.